Fala, galera do Comex, muito boa noite. Estamos iniciando aqui mais um episódio do Comex de Sucesso Podcast. Eu ainda tô me ajeitando aqui ainda. É isso mesmo, cara. É, com o meu amigo Wesley Santos na contenção. Boa noite, galera. Tudo beleza? Beleza. E aí hoje, Wesley Santos, a gente vai conversar com o nosso convidado mais jovem, que a gente já trouxe. É verdade, né? Né? Faz muito jovem, mas que 22 anos, né? 22 anos. Eita, já empreendendo. Já empreendendo. Importando. Né? E é uma motivação muito grande para a galera que está na faculdade, que quer iniciar no negócio. Né? Hoje a gente vai falar de um ramo que também é da importação, mas é onde muita gente começa, né? É. Muita gente tem aí o seu início da sua trajetória com esse tipo de operação, né? E queria passar a palavra para ele, né? Se apresentar aí, se apresentar. Falar um pouco dele aí, né, cara? Iacov, muito prazer te receber aqui, cara. Prazer é todo meu, sou Iacov, tenho 22 anos, trabalho na área do comércio exterior voltado para o Oriente Médio de arte e artigos religiosos desde 2021, entende? Quando naquele mês eu tinha alguns clientes e com esses clientes eu decidi tomar um passo à frente e montar um grupo, sabe? E esse grupo, ele nasceria, né, no WhatsApp e mais tarde eu receberia uma oportunidade de me tornar um distribuidor nacional na área de artigos judaicos. Então foi aí que eu comecei a me desenvolver nesse grupo e por volta do começo desse ano eu me tornei um distribuidor através da livraria e editora Safra. E nisso a gente começou a fazer um trabalho de não só enviar para o Brasil, mas também como para outros países, né? E tudo partia... os nossos fornecedores de Israel, ali localizado numa cidade um pouco depois de Tel Aviv, né, que se chama Bnei Brak. E é a partir de lá que os produtos são enviados e quando saem de lá eles vêm em direção ao Brasil e tem toda uma logística, né, porque vai passar por Curitiba, de Curitiba vai para a fase de fiscalização. E depois dessa fase de fiscalização ele vai sair em direção à cidade destino que o cliente solicitou. Massa, cara. Interessante. O que foi que te motivou a começar a empreender nessa parte de importação? Foi algo específico? Foi necessidade? Foi questão de conhecimento? Tu enxergou assim primeiro, que o mercado... Primeiro, como todo mundo tem uma necessidade. E nessa necessidade surgiu o interesse, porque eu já consumi essa parte de artigos judaicos, né, provenientes ali de Israel. Então comecei a estudar o mercado, como é que ele se saía mensalmente, quem eram as pessoas que compravam, né, esse produto. Então, tomei esse passo, né? A minha mulher até brincou com ela, que ela meio que me obrigou, ficou, vai, amor, vende, vende. Então, eu, mais uma vez, estava muito duro, então fui escutar ela, então comecei a desenvolver e consegui. Esse tipo interromper, mas esse tipo de produto, ele tem dificuldade para achar aqui no mercado, por exemplo, cearense? Cara, é difícil, difícil, porque a comunidade judaica é muito restrita aqui. Além dela ser muito restrita, ninguém se conhece muito, não tem aquela interação maior como deveria ser. Mesmo então, em São Paulo, assim, é complicado? Não, São Paulo não. São Paulo tem as bases, né, das livrarias, das editoras, né, das lojas que vendem artefatos, lá não é difícil. Mas pessoas também de outras regiões, era mais difícil, mais escasso ter alguém que fosse de confiança ou que passasse uma segurança no produto, naquele material, entende? Entendi. Bacana, cara. E tu faz as vendas, assim, pela... explica o teu formato de venda. Por exemplo, eu quero comprar um material religioso de ti. Eu tenho que entrar em contato contigo pelo WhatsApp? Tu tem um site? Ou se você já vier de indicação de algum cliente, você pode entrar diretamente em contato comigo nessa parte de artigos. Porque lá nessa loja que eu faço a distribuição, no caso, que eu não tenho um vínculo com eles. Entendi. Eu não tenho um vínculo empregativo com a Safra, eu faço apenas a distribuição, entendeu? Eu presto serviço, sou uma prestadora de serviço, entende? Entendi. Autônomo, no caso. Mas a gente, hoje, exclusivamente, trabalhando distribuindo via Safra, entende? Entendi. A Safra, ela atende só... Eu não conheço essa livraria editora. Essa editora, ela trabalha com vários tipos de... Ela trabalha com livros e artigos, com produtos. Mas de modo só geral? Judaico, ou só religioso? Só religioso e ortodoxo, né? Cara, interessante.
Aí ele te contratou, entre aspas, né? Ele me selecionou pra prestar esse serviço desde esse início de ano, agora esse período. Entendi. E aí tu distribui somente no Ceará? Em todo o território de solo nacional e internacional. A gente também tem clientes em Portugal, clientes na Inglaterra, entende? Brasileiros ou estrangeiros? De todos os tipos, né? Porque você sabe que o judeu, ele... qualquer parte do mundo ele pode nascer, entendeu? Entendi. Então a gente tem judeus em todo canto. A procura é muito grande aqui, inclusive no território da América Latina, né? Entendeu? Tem muitas comunidades espalhadas aqui da diáspora. Entendi, cara. Bacana. E o teu nome é Jacob. Meu nome é Jacob. Meu nome de fé significa Jacó. Significa Jacó? Jacó. Jacó significa Jacó. Mas esse é o nome de batismo mesmo? De quando é o nome de batismo, né? Quando nós optamos seguir o judaísmo, entende? E você pode falar o nome antes de... O nome antes era Vitor. E eu optei, após o ter passado pela circuncisão, o mikve, entende, ser chamado por Jacob, que foi o nome que foi me dado pelo Morel. Interessante, entendi, cara. Interessante. É um negócio assim... Fora assim, pra gente aqui, principalmente pra mim, né? Pra brasileiro, fora assim, da um pouco da minha realidade, de até às vezes eu não tenho assim, posso até estar errado, talvez não tenha pesquisado, mas não existe uma certa divulgação tão grande assim da fé judaica, entendeu? Então assim, fica dúvidas, né? Fica um lastro assim de conhecimento. Se puder explicar aí, né, um pouquinho, dar uma palhinha, explicar como é que funciona a tua religião. Muito do nosso público ele é cristão, porque ele consome produtos de Israel, porque alguns cristãos ainda têm esse amor por Israel, eles apoiam o Estado de Israel, então eles também são nossos clientes. Então, porque você sabe que o país é um país cristão. Sim. A minoria é minoria, o judeu, entende? Então, o nosso público, boa parte é cristão, mas que apoia. Mas também a gente tem um público muito grande, né, da comunidade judaica, que vai precisar de artigos, que é uma parte também que estava carecendo, entende? Muitos títulos também são muito difíceis, né, assim, de serem traduzidos, então também tem esse trabalho de tradução na editora e livraria, entendeu? Entendi, cara. Bacana, bacana. E a tua parte de familiares, isso tu se tornou? A minha família, ela tem uma ascendência judaica, né, da Península Ibérica, né, Sefaradi, então isso foi um dos motivos que me chamou, que me tocou de seguir isso pra mim, o judaísmo. Cara, bacana. Muito bacana, muito bacana. Faz tempo assim que tu se tornou? Já faz algum tempo, já faz uns mais ou menos uns 5, 6 anos. 5, 6 anos, né? É, cara. E assim, aqui vindo pro teu mercado, né? Uhum. Que a gente fala de produtos religiosos, tem aí essa parte do judaísmo, né? Hoje, quanto mais ou menos tu notou assim, a evolução nos últimos, sei lá, 5 anos do consumo disso aqui no Ceará? No Ceará, deixa eu ver, grande, porque teve algumas pessoas, né? Inclusive dessas igrejas, né, neopentecostais, apostólicas, que têm esse envolvimento com tudo que é sagrado que vem da Terra Santa de Israel, entende? Então eles são um público muito consumidor. Então o público maior aqui no Ceará seria o público protestante, o público cristão, entende mesmo? Entendi. Já em outras regiões é muito forte o consumo de judeus, entende? São Paulo é consumo 100%, entende? Comunidade forte. E teu público-alvo no Brasil aqui hoje? Tem algumas cidades... Claro que São Paulo eu acho que já é muito bem atendido, muito, né? E aí, qual é mais ou menos teu público de vendas? Olha, no Sul tem muita gente, né? Muito cliente no Sul. Tem cliente no Sudeste também. Então, todos os estados estão sendo bem atendidos nesse setor de distribuição. Cara, cita pra gente, eu fiquei curioso em saber o que seriam os produtos, assim, imagem, religião, o que são, assim, aqui? Produtos judaicos, vamos lá. Existe talit, né, que é o xale de oração judeu, tem a kipá, nós temos o shofar, né, aquele grande chifre, né, de antílope, no qual a gente toca ele nas festividades judaicas, entende? Tem óleos, tem cosméticos de Israel, entende? Entendi. Mas o cosmético é o quê? É pra embelezar? Cosméticos com minerais do Mar Morto, lama do Mar Morto, é algo que sai muito também. Os óleos aromáticos de Israel, das oliveiras, entende? Mas isso, ele tem um uso mais religioso ou mais ali pra o aroma, pro cheiro? Ele também tem um uso religioso, não sei se poderia colocar, mas tem mais um uso aromático mesmo. Essa história de religioso e tal é mais uma coisa que o cristianismo fez um marketing muito grande nessa questão do óleo. Entendi. Então, assim... Ele é usado só em algumas ocasiões, assim, bem restritas.
cara. Bacana, bacana, né? Não é usado porque, toda hora. Assim, eu me perdi porque os produtos... A gente tem aqui um lema, né? Principalmente aqui no Comércio Sucesso, em tudo, de se tentar ser o mais... Como é que eu posso dizer? Transparente, mais explicativo. Explicar. Como é o nome das coisas aí? O chifre... É o chofar. Chofar, né? Chofar é um... É tipo um que era... Mas se tivesse trago... É um chifre de antílope. Se tivesse trago os itens, né? Era era bacana, pra interessante, né? Pra entender, porque é algo... Que não te disse, né? Algo assim fora do dia a dia da gente, foi bom, né? Foi bom tocar nesse aspecto aí que você perguntou de ter ou não ter. É muito interessante porque a gente faz todo a nossa distribuição via dropshipping, sabe? Então, a gente não tem nada assim de estoque de artigo. Entendi. Então... Nossa total segurança, nossa total confiabilidade é toda lá de Israel. Então, a gente nem tem muito esses objetos em mão, a não ser de uso pessoal. Porque tudo está no estoque lá, que a gente controla e faz a distribuição Israel-Brasil. Entendi. No, faz a intermediação, no né? No prazo aí, vamos mais ou menos de 25, 35 dias, você tem um produto israelense no conforto do seu lar. Ah, cara, entendi. Então, vai na quantidade ali de usuários ali, de né? De usuários, de pessoas que usam ou podem fazer um pedido assim em massa para a sua comunidade. Entendi. Aqui no Ceará hoje, né? Falando assim de falo de comunidade judaica, falo... Aqui não tem uma comunidade assim fixa, tem pequenas agrupamentos, né, de pessoas que se socializam, que praticam judaísmo de forma informal. A base mesmo de judaísmo hoje atualmente é São Paulo, Rio, Manaus, Belém. E isso já tem um, digamos assim, um representante da tua livraria ou de outras livrarias que atendem esses lugares? Ou é... Não, a nossa livraria só, no caso hoje, sou eu que sou o distribuidor nessa parte de artigos, entende? Ah, entendi. Atualmente sou eu que estou fazendo esse trabalho via Israel, agora via Correio Israelense, né, que é o Correio Aéreo. E a burocracia, assim, tu tem uma pessoa que cuida lá na hora de sair de alfândega ou é realmente só enviar mesmo? Não, a burocracia é porque é de pessoa física para pessoa física, são artefatos religiosos. Então, quando chega no Brasil, é no nome do cliente que é feita a importação, de pessoa física para pessoa física. Entendi. Então, é meio que o cara importa e tu meio dá uma assessoria para... Assessoria nessa parte até poder entregar, porque às vezes tem que ver como que o produto tá, como foi que ele chegou direitinho, qualquer problema a gente tá efetuando a devolução para tá fazendo eventualmente a troca. Entendi. E normalmente são frágeis, né? São, tem que ser bem embalado, tem que ser produto que tem que ter um cuidado maior na hora de colocar na caixa, entendeu? E assim, tecido tem que ter cuidado para não manchar. Entendi. E aí, assim, esses eu vejo questão de cosmético, óleo, essas coisas, tem ali uma temperatura que tem que acondicionar, um recipiente... Não, óleo é tranquilo mesmo, porque ele é usado mais de forma aromática, então os vidros são menores, não é uma coisa tão grande... Que vem a ponto de poder estourar ou ser danificado. Entendi. Tem alguém falando no chat aí? Tem, o cara, tem um André Luiz da Costa Gouveia, ele até explicou aí a questão do... Eu dei uma lida aqui do chofar, foi bem esclarecedor aí. Dá uma passada nos patrocinadores. A gente... Interessante, viu? Né? E a gente inicia... Mandar um abraço pro André Gouveia, meu pai. É teu pai? Meu pai. Pronto, aí o pai tá participando, né? Tá por aqui. Né? A gente vai, como de praxe aqui, cara, passar os patrocinadores. Sim. Certo? E aí, pra que ajudam a gente a fazer esse conteúdo aqui na internet, tá mostrando pra vocês aí, tá? A gente não pode deixar de falar do nosso patrocinador master aqui, o MD Studio, né? Que tá proporcionando toda essa estrutura pra gente aqui, né? Então, você que tá assistindo a gente agora e tem essa demanda, né? De fazer lives, né? Produções musicais também. Você pode entrar em contato aqui com o MD Studio. O contato tá na descrição do vídeo. Você vai falar com o Marcos, né? E o Marcos vai estar aí prontamente para te atender nesse tipo de demanda, tá? Então, se você precisar fazer programações ao vivo no YouTube, transmissões, tá? Você pode estar ligando aqui e entrando em contato com o Marcos, que ele vai lhe atender prontamente. Vamos falar também do Gaudisson. O Gaudisson é quem faz aqui toda a nossa parte de iluminação, de cabeamentos, né? Toda essa parte de estrutural mesmo aqui para o podcast acontecer. Então, assim, você que está necessitando desse tipo de demanda, de fazer uma estrutura... para shows, lives, até mesmo para sua residência, um som residencial ali para sua sala de cinema, quer fazer um ambiente legal para curtir com os amigos ali, com um som diferente. Então liga para o Gaudisson, que ele vai estar atendendo aqui em toda a Fortaleza, para estar
efetuando esse tipo de serviço para vocês. A gente vai falar também da Divino Sabor. A Divino Sabor que está desde o início de junho aí naquele clima junino, né? Aquela pamonha, aquele mugunzá, né? Aquela canjica gostosa, pratinho. Então, tudo tem lá na Divino Sabor. Você também que quer fazer o seu São João, quer ter a praticidade de só solicitar lá a comida e chegar quentinho na sua casa, fresquinho. Então, liga para Divino Sabor. Fica ali próximo à Igreja da Glória, mas ela também entrega aí... na maioria dos bairros de Fortaleza. Então, você entra em contato, verifica a disponibilidade para o seu endereço e é só pedir, que é gostoso demais. Vamos já provar aqui. A caixinha já tá aí, já, né? A caixinha tá aqui, a Divino Sabor mandou um kit, ó. Delícia para a gente hoje. E vamos falar da Nutrivil também. A Nutrivil é uma agroindústria hoje que é exportadora, importadora também, né? E ela tem um know-how em... a produção de insumos para ração animal, né? Então, você quer conhecer um pouco da Nutrivil, conhecer um pouco desse processo de produção, a gente vai passar um vídeo agora institucional da Nutrivil e da Divino Sabor para você conhecer um pouquinho aí do trabalho dos nossos patrocinadores. É isso aí, solta o VT, produtor. A Nutrivil, ela fez um investimento em qualidade, o departamento de qualidade, investimentos que empresa do setor não tem. Então, assim, hoje em dia, uma empresa, para ela se tornar competitiva no mercado, ela tem que ter os controles de qualidade. E aí a Nutrivil hoje foca nisso, tá? Hoje a gente tem as boas práticas de fabricação, que a gente chama de BPF, né? Que é a ápice do programa de qualidade, onde a gente envolve desde o gerente, desde o pessoal de compras, de vendas, diretor, gerência, até o pessoal do laboratório. Investimos em equipamentos, em NIR, leituras infravermelho, aqueles mesmo que fazem as análises laboratoriais de sangue, análise em 15 segundos, coisa que demorava 3 horas para ser realizada, né? Qualidade, atendimento e preço. Aqui eu garanto realmente a qualidade e assino por ela. E a qualidade, sem sombra de dúvida, é Nutrivil. Isso é o que mais nos motiva, é saber que podemos ser referência, que podemos ser espelho. Estamos de volta, eu e meu amigo Wesley Santos. Sim, cara, estamos aqui, né, aprendendo aqui. Aprendendo, um pouco aí, cara, sobre... e conhecendo uma cultura nova, um mercado novo, entendeu? Porque, assim, eu acho muito interessante a gente poder escutar as pessoas, né, e poder conhecer o lado de cada um. Hoje a gente vê, assim, né, falando um pouco de até preconceito mesmo religioso que os cristãos sofreram e hoje, né, ainda existe em todo tipo de religião. Eu ia já querendo emendar um pouquinho aqui, né, invadir muito a sua privacidade. E assim, eu já quero deixar bem claro aqui que qualquer pergunta que a gente fizer e você não puder responder, cara, fica tranquilo, só realmente fala, porque a gente tem um respeito muito grande pela comunidade de vocês, entendeu? Claro. Isso pode ficar... Isso é muito bom, porque a gente até... não só de pessoas que são da nossa religião, mas também de outras pessoas, né, que estão ali apoiando, né, o trabalho, que são amigas de Israel. Isso é muito bom. Tem cristãos que são diferentes, sim, que ajudam o povo de Israel, que não é aquele povo que foi culpado totalmente pela morte dos judeus em massa, né, na época da Alemanha nazista. Mas também tem aquelas pessoas que estão ali junto com a gente apoiando, que são cristãs. Pronto, cara, bacana. E tu é cearense, né? Sou cearense. Chegou aí a Israel já? Eu cheguei a Israel no ano de 2019, eu conheci lá. Inclusive, muitos dos produtos que hoje eu vendo,
eu vi muito lá, aprendi muito sobre marcas, né, que estavam lá no mercado já há um bom tempo lá em Israel sendo distribuídas. Então isso foi uma das coisas que me impulsionou. Muitos produtos que lá eu tive contato. Entendi. E assim, tu chegou a ir lá e fazer meio que uma triagem desse produto? Porque hoje, eu vou contar assim, muito da nossa parte, que hoje quando a gente vai fazer a importação de um produto, a gente chama de validar o fornecedor. O que é isso? Cara, eu ter o produto em mãos, né? Eu pegar no produto, ver ali, cara, esse produto ele vai atender o meu mercado? E às vezes esse produto ele não precisa nem ser o melhor produto do mundo. Ele só tem que ter uma qualidade designada pro preço que ele entrega. Entendeu? Israel, nessa palavra qualidade, eles são especialistas, entende? Então o produto israelense ele tem uma qualidade muito bom, nota 1000. Então você conhece uma marca israelense e você pesquisa, vai ver uma loja que está vendendo, vai ser aquele mesmo produto sempre se for daquela marca. Entende? Porque eles têm isso muito forte, né? Tem os selos de qualidade, que seria o selo caché, que o produto é puro, entende? Que está próprio para a comunidade judaica, que está próprio para o nosso uso. Então isso é muito bom. Você vai numa loja, sabe que ela é uma loja de confiança, ela já vai estar vendendo aquele produto e vai ser aquele produto em todas as lojas. Que pode invejar a questão de valores, que você sabe que de um local para o outro sempre tem uma diferença, né? De acordo com as taxas. E essa questão desse preço, né? Desse selo, ele é só realmente para o produto religioso? Claro, todo produto religioso ele passa por um aval, né? Por uma inspeção, por uma revisão, né, rabínica, para ver se aquilo está liso, né? Está caché para o nosso consumo. Caché é um termo? É um termo hebraico, né? Que está puro, que está validado, que está disponível para aquilo, entendeu? Inclusive, entendi, né? Com relação a isso, a gente vai estar esperando aqui sua... Você disse que tinha que fazer uma oração pra gente... Não, já fiz a oração. Já fez, já? Desde pronto. O começo eu fiz, porque eu tô me alimentando, né? Pronto, então tive que fazer uma interessante, reza, né, pro alimento, pra água. Sempre o evangélico, né? Ele também tem... Você disse que foi evangélico, aí começou a... Já passei por esse processo, mas esse processo que eu... Né? Entendeu? Não gosto nem de comentar. Né? Tá, mas citando. A gente também tem essa cultura de orar, né, pelos alimentos, e isso já aconteceu. Dá uma lida nos comentários, que até o pai dele colocou umas coisas aqui interessantes aqui. Dar uma passadinha aqui, né? Tá aqui com a gente a Fátima Cruz, né? Fátima Cruz, boa noite a todos. Ela botou aqui, gratidão. Muito grato, dona Fátima, por você estar aqui com a gente. Tá aqui o Jorge Batista, né? Tá aqui o André Luiz da Costa Gouveia, que acredito ser seu pai, né? Um forte abraço para ele, né? Tá aqui também, colocou o Pinechas de Aracaju. Pinechas de Aracaju, deve ser o nome de um irmão judeu aí. Tá, né? O teu pai só explicou aqui a questão do shofar, né? Que a gente já leu. Ele disse que é um objeto muito que tem uma saída muito grande no Brasil, né? Como eu te falei, pessoas de outras religiões, como o cristianismo, eles têm muito esse artefato religioso sagrado para si. Então, muita gente possui esse objeto em casa, entendi, ou compra para seus templos religiosos, suas igrejas. Então, é algo que é muito vendido no Brasil. Tem uma procura, tem uma demanda muito alta. Tem vários tamanhos e tal. Então, isso aí depois vocês podem estar até conferindo, né, na internet, no site, que no final, se for possível, tá fazendo a divulgação do site, para as pessoas que tiverem curiosidade maior de conhecer a parte de artigos judaicos, livros. A gente deixa aqui na descrição do vídeo, claro, né, pra poder o pessoal ter acesso aí, tá bom? Claro. E tá aqui a Ivoneide também, a Aline Caracas, a Aline fez uma pergunta aqui e colocou: os óleos e os cosméticos são mais procurados pelo público judaico ou tem uma procura mais abrangente? Olha, tem uma procura muito abrangente, porque como Israel ele se destaca muito em tudo que a gente se propõe a fazer, né? A gente brinca que a gente é bom em tudo, basta a gente desenvolver, estudar aquele produto que a gente vai ser o melhor, porque isso é um dos lemas do nosso povo, ser melhor no que for fazer, entende? Então essa parte de cosmética é uma parte muito, muito, muito procurada, não só pelo público judaico, mas o público que tem, que quer cobrar aquele controle de qualidade daquele produto, da finalidade dele, do aroma. Interessante. E o preço, ele acompanha ali a qualidade, ele é mais acessível? Acompanha a qualidade, porque como é um produto... de uma qualidade muito alta, então o custo vai ser alto. Então ele acompanha sim, entendeu? Entendi. Só pra gente ter uma noção aqui, vem mais ou menos o quê? 50, 100 ml em um... Tem sabonetes líquidos, né, de 250 ml, entendeu? Então tem vários tipos, né, de procura. Tem cremes, né,
para a área do rosto, né? Aqueles cremes esfoliações faciais, entende? Com propriedades ali de minerais do mamor. Então tem muita essa variedade. E assim, a gente fazendo aqui só para o pessoal ter uma noção de preço. Claro que a gente não vai comparar com produtos de prateleiras de mercantil, mas comparar com a linha de cosmético realmente de qualidade. Um sabonete, vamos supor, um sabonete ele custa em torno de R$70, R$80. E na nossa livraria a gente conseguiu acompanhar também o frete, porque era um problema grande que a gente tinha no Brasil de você comprar produtos, artigos religiosos de Israel e eles colocarem o valor do frete muito alto. Então a gente conseguiu igualar isso no mercado. A gente conseguiu juntar o preço do produto, o custo inicial, já com o frete e vender por um preço X. Entende? Então isso foi muito interessante. A gente então dá o frete grátis em tudo. Tudo já está com o valor incluído. Entendi, cara. Bacana. E assim, o interessante é falar que realmente a pessoa tem ali, diferente de eu entrar num site judaico, pedir e não ter a garantia que vai chegar, não né? Ter a garantia que vai chegar, não ter a garantia de quem está atravessando, não. Nosso produto ele vem direto no estoque. É feito o pedido e em cima desse estoque é enviado para o cliente. Na cidade onde ele estiver, a gente vai conseguir enviar. É no mundo todo que a gente faz delivery. Então, do interior, a gente vai estar lá entregando no prazo. Então, isso é a nossa missão. Fazer com que o produto seja bom, entendeu? Fazer com que o produto tenha um custo-benefício excelente e entregar ele. Qual o prazo mais ou menos aqui para o Brasil? 25 a 35 dias. É pouco, viu, cara? Ligeiro, né? É ligeiro. Tem encomenda da gente que chega em 10 dias no Brasil, passa por fiscalização rápido do cliente, entende? Já é automaticamente entregue. E assim, realmente, quando tem algum problema ali, sei lá, alfandegário... Ou quando tem algum problema alfandegário, a gente até vem a questionar por ser um produto religioso, né? Então teve casos de produtos que chegaram, então a taxa foi muito abusiva, a gente despachou de volta para o nosso estoque, ele mandou de novo e graças a Deus chegou o correto, entende? Entendi. Então é isso, a nossa missão também é essa, né? Porque como é um produto religioso, a gente preza muito por que ele está vindo, por que esse produto foi solicitado, então a gente tem que também ver isso, entendeu? O produto ele tem todo um simbolismo também. Entendi. E assim, a gente falando aqui... Uma coisa que eu ia até te perguntar, a tua relação lá com o fornecedor, sim, né? Hoje, tu chega a ter, assim, um contato direto, realmente? Direto, que eu digo, via e-mail, né? A relação internacional com o setor de distribuição de Israel tá de nota 10, de parabéns, porque como a gente já tem um fluxo muito grande, né? Uma participação grande, né? Nessa distribuição, eles dão uma preferência a gente gigantesca. Então, o produto vier com qualquer problema, a gente já vai fazer esse contato prévio, né, para já efetuar uma troca. Então, tudo que o pessoal recebe, eles fazem fotografia. Então, é aquela coisa minuciosamente calculada, analisada, entendeu? Então, a gente tem essa missão muito de deixar o cliente satisfeito para ele poder ser o nosso cliente fiel. Interessante. Eu não sabia dessa cultura de qualidade de Israel, não. A gente preza muito por qualidade. E assim, a gente comentando aqui, não pode deixar de comentar, né? Hoje... essa parte cultural e relacionamento com países, a gente tem que ter um cuidado muito grande quando a gente se lidar com o comércio exterior, né? Por exemplo, a gente fala de China. O chinês hoje ele tem uma cultura que eu costumo chamar e costumo apelidar de que ele tem um produto pro preço que você quiser, entendeu? Claro. Você hoje, por exemplo, solicita uma caneca dessa daqui, tá? Né? Essa caneca, ele vai lhe passar um preço de $5. Aí você, não, $5 tá muito caro, né? Não, mas $5 está muito caro, então vamos ver uma caneca de $3. Veja, o cara baixou para $3, só que é um produto de $3. E ele vai baixando, e aí ele vai diminuindo a qualidade aqui e até... tem vários tipos de qualidade. Isso é muito forte que você falou, porque também existe em Israel, entendeu? Tem um produto, kasher, né, que é o produto que está válido para ser usado, que está todo de acordo com a lei judaica, que você vai pagar $3 e vai ter um produto que você vai pagar $20, que vai divergir a qualidade. E também a China, ela é uma grande... produtora de artigos judaicos, entendeu? Que são mandados para Israel, são analisados, são fiscalizados, entendeu? E após os rabinos verem se está tudo direitinho, vamos supor como que está um pano de uma camisa que vai ser colocada no tzitzit, que é essas cordinhas que a gente usa na nossa roupa, por exemplo, que são usadas para a gente sempre se lembrar das mitzvot, né? Que são os mandamentos, né? Da Torá. Então esse produto, ele é analisado, cada fio, e lá ele... é colocado naquela camisa que foi comprada, vamos supor, na China, e só aí, depois que ele é analisado, que ele é revisado, que ele vai estar pronto para poder sair para as prateleiras e depois, posteriormente, o setor de distribuição. Entendi. Entendeu?
E assim, acontece de ter esse tipo de produto, como é que eu posso dizer? Pessoas querendo fora burlar, do padrão, né? Pessoas claro, querendo... Claro que tem pessoas querendo burlar, tem pessoas que vendem produtos chineses, aí apenas mandam para Israel, chega lá, esses produtos são ditos como revisados, como originais, vamos dizer assim, da forma hebraica, né? Caché, mas não são. Então, são apenas produtos que foram para Israel, mas não passaram, né, por um contato prévio, não passaram por uma avaliação prévia. Então, esses produtos não estão de acordo. Então, são vendidos muitas vezes, né, para pessoas que são cristãs, que apenas amam e que não estão procurando por um produto que seja exclusivamente judaico, mas sim que tenha aquele gostinho, né, ou que precise partir ali da Terra Santa. Entendi. E isso é proibido vender, não, né? Para um não-judeu, não. Não é proibido vender para um não-judeu. Não poderia vender um produto desse que não estava de acordo, né, caché, para um judeu, entendeu? Seria o mais, no caso, prejudicado, né, por seguir a religião, por seguir os preceitos, entende? Entendi. Interessante, cara. Ser muito franco, né, no que está vendendo. No que está vendendo ali, claro. Né? Dá um lido nos comentários do João Batista, que eu achei massa aqui as explicações dele aqui, ó. A gente participando, tem uma galera também que participou depois aí. João. O André, né? André Luiz. O Jorge também botou um negócio bacana aqui. Interessante. Vamos lá. Bacana. O André Luiz colocou aqui. Boa noite. É bom saber que temos um programa cearense que explora esse segmento. Show de bola. Colocou aqui. Caché é aquilo produzido segundo as leis rabínicas. Caché é a roupa, sobre as, né, leis rabínicas, né? Que são elaboradas pelos rabinos de acordo com cada produto. Cada produto vai ter um padrão a seguir, entendeu? Um xale, ele vai ter uma medida, ele vai ter um padrão no qual vai ser colocado os fios. Então, cada produto, ele tem um modelo a ser seguido mundialmente, padrão da comunidade judaica. Entendi. E assim, eu não sei se você vai ter essas informações, mas, por exemplo, tu tem essas medidas quando chega aqui... Tem um padrão que segue, entende? Vai ser aquilo e pronto. Toda a comunidade segue aquele padrão. Mas tu já conhece já as medidas, já conhece, tá dentro da cultura. Já conhece os fornecedores que trabalham sério, que vão ter cada produto, que vão ter cada selo, que vão te dar uma garantia mesmo de você estar adquirindo um produto 100% puro, 100% caché. E quando eu ia até te perguntar, a gente trocou de assunto aqui, tu chegou quando foi para lá, chegar aí com frequência para, digamos, pesquisar isso, pegar, não tem necessidade? Quando eu fui a Israel, eu até vi muitos artigos. Então, não foi nem questão de preço, foi mais mesmo questão de qualidade, porque o preço eu já conhecia. O mercado como que ele caminhava, entendeu? Então, foi mais a questão de qualidade, questão de cada item, cores, entende? Então, tem muita coisa que envolve materiais, né, que são usados na produção. Entendi. E o teu fornecedor lá, ele é apenas a da livraria da editora Safra? Ele distribui para o mundo inteiro, para várias comunidades judaicas, para empreendedores, para varejistas, atacadistas. Mas é um só? É um só. Que atualmente, no qual eu respondo, nessa distribuição que eu pego, Israel, sim. Então é um cara que te atende da demanda de tudo, dessa, né? Dessa categoria, sim. E assim, acaba sendo uma coisa bem mais prática para ti, porque tu já tem ali a confiabilidade do tipo de produto, já tem ali... Já tem um padrão a ser seguido, um padrão, né, a ser seguido. Então, realmente é uma coisa que fica bem mais fácil, até para ter um relacionamento, para troca, para esse tipo de relação mesmo, e de confiar. E é bom porque isso vai sendo divulgado, né, para dentro da comunidade. E eu também estava falando até um aspecto muito peculiar para o nosso amigo Wesley, que eu faço algumas assessorias de alguns tipos de produtos que são exclusivos, que não vão ser encontrados em sites, que são produtos mais difíceis, entende? Alguns tipos de materiais, de panos, de veludos, né, que vão ser usados ali nos materiais das sinagogas. Então, a gente faz esse trabalho, pesquisa, vê qual que é o melhor, o que mais se indica para o caso daquela pessoa... não só o material, mas também como que vai ser o valor, né, que ela vai pagar por aquilo, porque tem várias tabelas, tem várias categorias, entende? E, assim, esses produtos, o que seria? Tu pode detalhar pra gente? Tem um objeto, né, sagrado, que é um móvel, que é o móvel que envolve a Torá, né, que é o Aron HaKodesh, que é a arca, né, que guarda. Então, nessa arca tem um veludo, que é decorado, entende? Então, vai ter cliente que vai querer comprar um bordado em 3D, vamos supor, que é um, sim, bordado mais difícil de ser encontrado. Que é um tecido, né? Que é um bordado que está sobre o tecido, sobre o veludo, okay, que é mais difícil. Então ele vai estar disposto a pagar um valor. Já vai ter outro que vai querer um bordado menor, um veludo mais simples. Então, cada um vai se adequando à sua realidade, né, à sua comunidade.
Interessante, cara. Até o pai dele comentou aqui que também a questão do turismo religioso na Israel, né? Então, não tinha. Lá é forte, né? Muito realmente. Forte o turismo religioso, não só de judeus, mas também tem muçulmanos, tem cristãos, né, que fazem esse trâmite até chegar a Israel e lá procuram, né, produtos também. Porque é muito forte. A venda de produtos nessas discussões que tem das religiões. Entendi. Hoje assim, eu te pergunto aqui realmente como leigo, e com certeza você vai, assim, não acredito que você vai conhecer, mas você chegando em Israel hoje, qual é, assim, o tour que um turista, para realmente conhecer a tua religião, tem que ir, assim, os lugares realmente que... Ah, claro que vai ter o Kotel, né, que é mais conhecido, né, no nosso país, assim, e no Ocidente, né, como o Muro das Lamentações. Vai ter o túmulo de Davi. E o que é que isso, o que é que ele representa para vocês, a questão do Muro das Lamentações? O Muro das Lamentações é o único local que ele hoje está lá, a santidade, né, aqui do chá do Eterno, né, após a destruição do templo. A gente não tem tempo, você sabe que até hoje não podemos executar, né, o que tinha no Beit HaMikdash, porque lá hoje em dia tem uma mesquita, entendeu? Lá naquele Domo da Rocha. E aí, quais os lugares? O outro lugar que tu ia citar e eu te interrompi? Oi? O outro lugar que tu ia citar que eu te interrompi? Não, eu falei do túmulo de Davi, né? Que Davi foi um importante rei de Israel. Não só Davi, teve vários reis. Então, Israel é uma cidade que abrange muita coisa. Lá vai ter o turismo religioso, lá vai ter o turismo secular, vai ter o turismo da gastronomia também, Israel, que é muito forte, a culinária árabe, entende? Então, vai para cada situação, vai ser destinado um público a fazer um turismo e tal. Né? Interessante, gastronomia é interessante. Comer, a gastronomia comer, oriental, né? É fantástica. Eu tenho, assim, um certo, né, uma resistência a provar essas comidas diferentes. Hoje, sim, é diferente, aqui. É exótica, assim, a comida é o que, tempero, né? É muito bom. Israel hoje eu acho muito forte, né, cara? Eu digo assim, a produção em massa mesmo do alimento, que eu vou falar da matéria-prima, que é o trigo, né? Sim. Entendeu? Então tem essa parte de pães, é muito boa. Israel também é muito produtor de... As vinícolas de Israel é algo muito forte, né? Os laticínios, né, também. Então a gente tem vários tipos de produtos que são muito fortes na área da alimentação, né? De produtos de matérias-primas, né? Que fazem os outros alimentos, que influenciam na culinária. É meio tradicional, não é que nem a China, não, ali. Né? Não. A China, ali, os caras comeram. Já não dá pra mim. Comeram morcego, né? Deu a pandemia, né? Não deu certo, não, né? É mais tradicional, é tranquilo. E hoje aqui se encontra esse tipo de alimento ou realmente... Culinária oriental? Não, culinária... A culinária de vocês, né? Israelense? Sim. Em São Paulo tem alguns restaurantes. Mas aqui em Ceará tem? Não, em Fortaleza, não. Não. E tu, assim... Teus hábitos hoje do dia a dia, tu come mais... Come a comida daqui mesmo? Como a comida daqui mesmo, mas sempre procurando cumprir, né, as regras, né? Tem os alimentos que a gente não consome, que aí já é outra extensão, né? Que é outro assunto bem mais complexo. Mas a gente sim segue uma dieta. O judeu, ele segue sim uma alimentação que é prescrita, né? Só realmente se você puder falar. Você pode detalhar um pouco disso ou não? Cara, eu acho que porque é um assunto muito extenso, então daria muitas perguntas, entende? Não é o foco, entendeu? Entendi. Mas... É isso, a gente come kasher, né? Que também é os alimentos que são puros, né? Que são, pela lei judaica, liberados pra gente ter a nossa alimentação. Entendi. Massa, cara, bacana. O João Batista, ele colocou aqui, né? Sou testemunha da segurança do negócio. Sempre compro e sempre chega. É, acho que é um cliente teu. João Batista não, desculpa. Jorge Batista. Jorge, é um cliente do nosso segmento. Fala aí um pouquinho, cara, do teu site, como é que a galera faz pra te localizar. O site no qual eu faço a distribuição, né, que no quase eu sou distribuidor, no final a gente vai estar colocando, né, o link. Sim, eu vou deixar na descrição do vídeo aqui o link. Chega o pedido lá, né, bem simples, é passado pra mim, né, é dito, no caso, as especificações de cada produto, aí a gente começa a pesquisar, né, ver como vai ser a melhor opção pra aquele cliente, a gente faz o pedido. Após fazer esse pedido, vai ter um prazo mais ou menos de 5, 6 dias até chegar o código de rastreamento. Chegou o código de rastreamento, é começa a jornada do pedido para Curitiba. Depois de Curitiba, vai ser liberado para fiscalização aduaneira. E depois dessa fiscalização, ele vai ser finalmente entregue no seu destino. E assim, hoje tu tem uma assessoria diferenciada, no caso... Porque uma coisa é eu entrar no site e escolher o produto... E o produto vi. Mas uma coisa é eu chegar e te falar contigo no WhatsApp. Claro, a gente é acessível. Tem clientes que eles vão vir através de outras pessoas. Eles vão estar procurando aquela assessoria. Tem dúvidas sobre produtos, sobre marcas. Então a gente também consegue dar esse apoio, dar esse
contato tete a tete com o cliente. Diretamente, pode ligar, pode marcar uma reunião via vídeo. Como ficar da melhor forma para ele. Pra gente que é leigo, assim, se eu quisesse dar um presente para pra mulher, para minha mãe, para claro, alguém... Cara, a gente faz também esse trabalho, a gente... O que seria, assim, interessante... Ah, tá perguntando no teu caso. É, o que claro seria? Que gente... Porque, tipo, eu não conheço o produto. Por exemplo, eu fiquei curioso porque você disse, não, a parte dos cosméticos, né? Eu daria um cosmético, né? Se eu não fosse com você, fosse um leigo, mas quisesse conhecer sim. a qualidade dos produtos, tá fazendo, eu daria um cosmético, eu daria uma joia de prata. Que já é um grande produtor de prata, né? Então a gente também trabalha com esse público de joias, né? Um público muito exigente, que entendi. A gente tem que dar resultado do material e se realmente o produto é aquilo que atendi, então a gente tem um controle de qualidade pesado nessa parte de joias. Também. Entendi. Na parte dos cosméticos seria além do óleo e aromático, teria a lama do Mamorto, que é um produto muito, muito assim conhecido, que inclusive muitos famosos fazem uso da lama do Mamorto de Israel. Teriam os cremes, né, esfoliantes para pele. Então tem muita coisa que abrange, não só o óleo. Quanto é a lama do Mamorto assim, né? Quanto é? Quanto custa? Tem, sim. Cara, agora de cabeça, mas custa entre 100 e 150 reais, entendeu? E qual a finalidade dela? É pra deixar a pele... É, pra fazer esfoliação da pele, entendeu? Então são 600 gramas de lama do Mamorto mesmo, que vem no saco. Então aquele negócio todo especial que só aquele mercado, aquele vendedor exclusivo que vai estar proporcionando a importação segura de um produto desse, porque é um produto pastoso, né? Então tem que vir bem envolvido até chegar aqui, temperatura e tal. A documentação, tu faz a questão da comercial invoice direitinho ou eles, como é que eles fazem assim na... Porque nesse processo de a gente chama muito de importação, né? Mas na realidade é uma compra internacional, né? Sim. Porque quando a gente vai para a importação, ele tem que ter o desembaraço. Caso ali, vem o comercial invoice, faz um packlist, qual é o documento que acompanha, no teu caso, segue o padrão de importação? De importação normal não, é compra física de pessoa física para pessoa física. Só que muitos desses produtos não são tão acessíveis, então a gente faz essa assessoria, faz essa venda, faz esse controle de qualidade, entendeu? É de pessoa física sim, para pessoa física. Imaginei agora, mas até levantar um pouquinho aqui, o fiscal da Receita Federal, né? Olhando para aquele produto. Olhando o produto, por exemplo. Se você disse a lama, realmente, pelo que eu entendi, realmente é a lama mesmo. Não, é uma pasta. É, o cara pagar isso, meu amigo, que é isso aqui, né? Que o cara vai o quê? Vai acabar tendo que pesquisar a questão da cultura, né? A questão da religião, a origem muito, ali. Muito, muito impressionado quando ele pega, né? Pois é, cara, interessante. Encabulado, cara. Como diria o cearense. É, encabulado. Por isso que eu te perguntei a questão da documentação. Vem ali, tu explicando o que é o produto? Vem declarado. Ou vem um resumo? Não, só ali. Vem declarado. Só vem declarado o nome, NCM, valor, sim. Tudo ali direitinho. Só aquele pronto, Pronto, então o fiscal vai se virar ali pra saber o que é. Entendi. Existe umas probabilidades, não tem muito retorno não disso daí? Quando vem esses produtos assim mais diferentes? Muito difícil, muito mesmo. A gente já é acostumado, a gente já faz trabalho já há algum tempo, então já tá tudo preparado, tudo já nos conforma nos padrões. Nossa. Show de bola. Ah, interessante. E assim, Wesley, cara, eu acho que deu pro Jacob. Deu. Assim, Nada de cosmético mais voltado pra. Além de comentou, mas o Edson Mendes colocou um negócio assim, ó. Diz assim, ó, valeu, André. Mas ajuda nós cearense. Manda umas castanhas de caju e cajuína pros irmãos israelenses lá sentir o sabor. Pode crer. Ele é israelense, é? Não, ele é cearense mesmo. E assim, é interessante de ter esse. Como é que eu posso dizer agora? Eu rindo da piada aí, perdi aqui o... Não, o pai dele comentou aqui, ó, Edson, eles gostam quando vem o produto, né? Claro. É bem-vindo esses produtos de fora, produto exótico pra eles não lá? Não é exótico não, mas acho que é tradicional. Não, mas o Brasil, né? ele tem uma relação muito boa com Israel, entendeu? Entendi. Através de um novo governo aí, né? Bolsonaro, né? Pode falar no Bolsonaro. Pode, que pode, né? Pode, que pode. Pode sim, tem. Baruch Hashem. Não tem besteira não. Show de bola, cara, eu acho que a gente já conversou aqui, já realmente abordou os assuntos, uma horinha, foi 40 minutinhos aqui de cara, eu queria mais que tu, sim, pra gente tá indo assim pro final, que pra gente fica muito, eu confesso que eu fica difícil de te perguntar algo tão específico, entendeu? Sim. Então assim, eu queria que tu passasse um direcionamento pra galera que quer aprender mais
sobre a tua cultura, sobre a tua religião, sobre os teus produtos, entendeu? Porque... uma coisa boa é a pessoa olhar aqueles artigos, né, no site. Vai lá, olha. Quais sites? Onde é que eu digo olhar os artigos que eu digo religiosos e pesquisar cada um no YouTube. Eu acho que tem muita fonte hoje no YouTube e no Google. E pesquisar a origem de cada produto e ver o que ela pode aprender com aquilo, se aquilo tem um real simbolismo para ela. E é isso. Não só a pessoa que é judia, mas também a pessoa que não é judia, pode estar pesquisando, pode estar querendo aprender mais sobre, pesquisando nas redes sociais, né? Nas plataformas do Google, no YouTube, e é isso. Cara, eu fiquei... A gente pode até ver com ele depois, para a gente trazer alguém no podcast que possa explicar, eu não sei, um pouco da religião de vocês. Como é que... Por exemplo, aqui no o católico tem um padre, né? No cristão tem o pastor... E na de vocês é o quê? É o rabino. Então, é o rabino. Essa questão. Teria um rabino aqui? Não, não. Cara, teria que ver, dar uma olhada, entende? Para poder sondar cada situação, para ver se seria possível trazer, sim, uma pessoa representante, pelo menos um representante, né? Que pudesse falar para vocês, porque eu digo assim: cada um tem sua função na comunidade judaica. Eu sou um cara que trabalha no comércio exterior, mas a gente podia ver, sim, alguém do setor religioso. Até para explicar, né? Porque é algo bem. Eu acho interessante, entendeu? Eu gosto de aprender sobre isso. E a gente aqui, né, tem uma filosofia muito de escutar muita gente. É uma das nossas intenções aqui com o podcast, realmente ter experiências novas com culturas diferentes e fazer um network, né, conhecer pessoas diferentes e aí a gente aproveitar as oportunidades também para fazer negócios, entendeu? Claro. Poder ter esse... ter essa relação, né? Exato. Essa relação com o cliente, né? Com aquele público, com aquela nação, com aquele... E assim, vendo você muito jovem, já iniciando, já atuante aí no mercado, a gente queria realmente, para a gente finalizar já o papo aqui, que você deixasse uma mensagem mesmo, simples, para a galera que está assistindo, que é jovem e tem a vontade de empreender, começar um negócio e fazer as coisas... Eu vou deixar que vocês nunca desistam dos meus sonhos, dos seus sonhos, né? Porque da mesma forma que eu tive sonhos, né, na minha vida, alguns até demoraram a chegar, mas hoje eu vejo que estão começando a ser realizados através do esforço, do trabalho. Sempre escutem os mais velhos, né, a família de vocês. E, acima de tudo, tenham fé em Deus, porque só Ele pode ver o desejo do nosso coração e vir a realizar, entende? Se você estiver praticando boas ações, como você é o seu dia a dia, como você age com o próximo, entende? Então essa é a mensagem que eu deixo. Sempre tenham fé no Criador, na espiritualidade, né? No ser superior. E também nunca desistam do sonho de vocês. Juntem essas duas coisas, né? A espiritualidade de vocês com a vontade de vencer, que o resto vai ser todo revelado, né? Graças a Deus, com a misericórdia de Deus. Bezerat Hashem. E é isso. Show de bola. Então, assim, né? Tem mais alguma pergunta, cara? Não, cara, eu fiquei só assim aqui de te falar algo que talvez você possa explorar depois. A parte que o Edson comentou é a parte da exportação, né? Porque assim, se tu tá trabalhando aí na importação, mas se tu enxergar aqui algo lá em Israel, tem um bom... De produtos brasileiros, tem uma boa condição de se religioso, colocar. Não sei. Não sei a posição religiosa, mas eu digo alimentícia mesmo, alimentícia, quem sabe, mesmo, né? Exatamente. Alguma coisa que seja caché, né? Que necessite em Israel. Uma coisa engraçada que vocês vão se espantar que tem selo caché é a tapioca. Tapioca? Ela tem um selo BDK, né? Que ele é caché. Então, quem sabe, né? Mandar goma de tapioca para Israel. Pois é, cara. Interessante. O alimentício, né? Porque, assim, é uma área bem específica. E acredito que a concorrência, o quem vai estar concorrendo diretamente assim contigo vai ser pouquíssimas pessoas. Então tem como ampliar e crescer o mercado, ainda mais que ele é novo, né? Sim. Tá? Tem um potencial gigantesco aí para crescimento e aproveitar explorar essa área dele aí, cara. Bacana, muito bacana. Show, é isso mesmo. E assim, eu queria, né, deixar um recado aqui para todo mundo que está com a gente aí até agora. Pedir para vocês se inscreverem no canal, tá? Se inscreve, deixa o joinha aqui, deixa o joinha pra gente. E comenta aí, deixa um comentário legal, se você realmente... Peraí, cara, deixa eu te cortar aqui, mas a gente tem que mostrar a nossa comida aqui, tenha, né? Calma. Não, eu pensei que tu já ia encerrar aqui, não. Não, a gente vai encerrar. A comida aqui a gente vai ter que comer ainda. A gente vai encerrar hoje... Comendo. Né? Como é o termo que você usa pros alimentos, que são caché, não é isso? Né? Ele já disse que os alimentos aqui são caché. É, estão no...
Estão no devido padrão, né? Não devido tá nada. Já deu uma analisada aqui, né? Depois a gente vai conversar e rever de novo, né? Pra ver se tá... Não, mas fique tranquilo que aqui não tem nada animal, é só coisas vegetais realmente. Então, eu acredito que seja bem tranquilo a questão da sua dieta, claro, né? E aí, assim, pedir pra todo mundo se inscrever no canal, deixar o like, deixar um comentário, seguir a gente lá no Comex de Sucesso no Instagram, tá? Então, segue a gente lá. E eu queria encerrar aqui mostrando esse kit que a Divino Sabor mandou pra gente em ritmo de São João. Eita, né? Rapaz. Pedi finalzinho, né? Bom, São João aqui no Ceará acabar até o final de julho, cara. Tem festa até o final de julho. Que coisa boa. Principalmente agora que o pessoal tá gostando de festa depois da pandemia, que passou bem uns 2 anos. Se duvidar, até pra agosto. Não, eu tô ficando velho, eu tô parando. Não gosto mais de festa, não. Cara. Não, eu gosto de comer. Então, pega aí, cara. Mostra aí pra galera e bota aqui na principal, né? Vamos aqui, ó. Vamos fazer aqui. Tira, aqui, tira a chave aqui da tua Toyota aqui, cara. Tirei a chave. Ó, sempre tudo bem embalado aqui, tá, ó. O Divino Sabor vai mandar nesse padrão pra sua casa, né? Então aqui, ó, vamos abrir aqui os produtos juninos, né? E aquele... Gosta aqui, cara? Pezinho de moleque. Pezinho de moleque, isso é bolo, não, mano? Não, cara, é um pé de moleque. Esse cara não conhece o... Tem cultura não, é? Tem cultura não, mas tu nasceu aonde, mano? Dona Fátima Cruz ficou triste agora, né, com você? Eu sou de Tejuçuoca, cara. Isso aí eu comi muito. Olha aí, a pamonha. Aquela pamonha, ó. Bem embaladinha pra você, tá? Salgados, né? Salgadinho. Tradicional salgadinhos. Né? Aqui uma sobremesa de chocolate. Eita, tá? Essa daí é boa. Né? E aqui boa. Uma pamonha, né? Olha aí, a pamonha. Regional, de milho. Eita. Bom demais. Não é canjica, não, isso daí, mano? Canjica. É canjica. Aí, olha aí. Eu conheço, cara. A pamonha aqui, ó. A canjica. É. Seria o mingau de milho, né? É. Então, pessoal, deixando pra vocês aqui, mostrando um pouquinho o trabalho de Vinho Sabor. O link lá do telefone tá na descrição do vídeo. Eu agradecer a todo mundo que ficou até agora. Né? E deixar o lembrete. Eita, que eu tô falando longe do microfone. Né, deixar o lembrete pra vocês, então segue a gente lá no Instagram, a gente vai estar sempre postando aí as novidades. E na semana vamos postar aí os cortes, os highlights aí dos pedacinhos do episódio aqui com o Yakov. Né, e agora te agradecer, puxa teu microfone ali, ó, porque senão tu não vai conseguir falar. Né, te agradecer aqui, cara, pela presença, por ter tirado um pouquinho, um tempinho aqui pra gente conversar. E é isso, galera, a gente tá encerrando aqui mais um episódio. Até o próximo. Fica ligado no Instagram que a gente vai postar a nova data, hein? Valeu, galera. Boa noite. Até mais. Dá um tchauzinho pra galera. Tchau, tchau.